és a estrela do mar que nos guia, a mais bela de todas as criaturas, és o hino que todos cantamos, glória a Deus nas alturas, glória a Deus nas alturas. Queridos irmãos e irmãs, na alegria de estarmos vivendo este tempo da Páscoa, queremos aproveitar este mês de maio para vivermos junto a Maria essa nossa oração comunitária, proclamando ela nossa mãe, a mãe de Jesus, a mãe da Igreja, a nossa mãe padroeira da paróquia, Nossa Senhora da Penha, pedindo a sua intercessão, pedindo que interceda por todas nossas famílias, por todos nós, e que no meio da dor de estarmos vivendo esta pandemia, possa ela nos cobrir com seu manto de amor, para assim, confiando nela e junto com ela, possamos nos encontrar todos os dias com o Senhor ressuscitado. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. E na presença desse Cristo ressuscitado e dessa Mãe, Nossa Senhora da Penha, invoquemos a Santíssima Trindade cantando. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, amém. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, amém. Leitura do Evangelho segundo São Mateus 12, 49 e 50. Eis aqui a minha mãe e meus filhos, todo aquele que faz a vontade do meu Pai que está nos céus, esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Palavra da salvação. Oremos, irmãos e irmãs, por intercessão da Virgem Maria a todos os nossos pedidos, para que nos sintamos membros vivos da Igreja, família e filhos de Deus, roguemos. Maria, clamamos a vós, lá do céu, rogai a Deus por nós. Para que a nossa fé, como a da Virgem Maria, seja perseverante a nossa caridade constante e a nossa esperança firme. Roguemos. Maria, clamamos a vós, lá do céu, rogai a Deus por nós. Para que sejamos discípulos dóceis de Jesus, nosso Mestre, roguemos. Maria, clamamos a vós, lá do céu, rogai a Deus por nós. Vamos juntos agora fazer a oração proposta pelo nosso Papa Francisco para o mês de maio. Ó Maria, vós sempre resplandeceis sobre o nosso caminho como um sinal de salvação e de esperança. Confiamo-nos a vós, saúde dos enfermos, que permaneceste junto da cruz, associada ao sofrimento de Jesus, mantendo firme a vossa fé. Vós, salvação do povo romano,
Sabeis de que precisamos e temos a certeza de que nolo providenciareis, para que, como em Caná da Galileia, possa voltar a alegria e a festa depois desta provação. Ajudai-nos, Mãe do Divino Amor, a conformar-nos com a vontade do Pai e fazer aquilo que nos disser Jesus, que assumiu sobre si as nossas enfermidades e carregou as nossas dores, para nos levar, através da cruz, à alegria da ressurreição. Amém. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas na hora da prova, mas livrai-nos de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Oremos, ó Deus, que cumpristes as promessas feitas a nossos pais, e justo na hora antes de morrer nos destes Maria como nos amai. Concedenos que por súa intercesión, Maria, Mai da Peña, Nossa Senhora da Peña, nos conceda a todos nós as graças que precisamos e nos ajude a viver junto contigo todos os días deste mes de maio, alegrándonos na tua presença, reconhecendo-te como Mai, e rezando juntos todos os días en nosa casa esa oración maravillosa que nos deixastes como pedido en Fátima do Terzo. O Señor esteja convosco, abençoe-vos Deus Todopoderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Convidamos así todos os días a vivermos juntos este momento de oração e encerremos o momento de oração em nossas casas, se podemos nesse horário ou noutro, rezando este mês de maio como flores que oferecemos a Maria, nossa mãe, a oração do Terço.